Olá, pessoal! Espero que vocês estejam conseguindo aproveitar os textos disponibilizados para leitura e para nas unidades de autoestudo e que vocês estejam conseguindo aprender um pouquinho a respeito do ensino de literatura. Bom, a videoaula de hoje vai dar continuidade à discussão que nós estávamos fazendo na videoaula anterior, onde nós falamos a respeito dos desafios do ensino da literatura no ensino fundamental e médio. Hoje, nós vamos trabalhar com um conceito de letramento literário, de sequência básica, que é proposta pelo autor Hildo Cosson, nesse livro que se chama Letramento Literário, Teoria e Prática. Hildo Cosson, ele nos apresenta duas sequências didáticas que podem ser adaptadas e utilizadas para praticamente o trabalho com qualquer tipo de obra literária em sala de aula, obviamente respeitando as especificidades de cada turma e de cada situação. Hoje nós vamos falar um pouquinho a respeito da sequência básica proposta pelo Hildo. Não sei se vocês já tiveram acesso a ela em alguma outra disciplina, mas eu vou trazer aqui para vocês alguns exemplos de como ela pode ser utilizada. Bom, o Hildo Cosson, ele nos apresenta, então, nessa sequência básica, cinco passos que podem ser seguidos para o trabalho com as obras literárias. Lembrando que, no final da aula passada, nós terminamos a nossa discussão, a nossa fala, mostrando que para esses autores, para o Cosson e para vários outros autores, o ensino de literatura, ele só se faz eficaz quando a gente tem no centro desse processo o texto literário. Parece muito óbvio falar isso, não é? Ah, ok, precisamos trabalhar com o texto literário, mas, na verdade, quando a gente analisa muitas práticas de ensino de literatura, a gente vai ver que o texto literário muitas vezes é deixado de lado. Então, se trabalha as características da escola, se trabalha características do autor, se trabalha temáticas gerais que podem ser aprendidas daquele texto, mas muitas vezes a leitura efetiva daquele texto, daquele romance, daquele poema, não é realizada. Então, se a gente for analisar e começar a pensar na nossa própria formação básica, a gente vai ver que muitas vezes isso acabou acontecendo, né, na nossa própria formação. E isso acontece nos diferentes níveis, seja no ensino básico, seja no ensino superior, né, e muitas vezes o texto literário, ele é deixado de lado nesse trabalho. Bom, então vamos voltar aqui, né, então a essa sequência básica. O primeiro passo da sequência básica proposta pelo Hildo Cosson está na motivação. A motivação, ela também pode ser lida, né, provavelmente vocês já ouviram falar em atividades de pré-leitura, que não é nada mais do que isso, né? Atividades de pré-leitura, ou seja, atividades que são realizadas pelo professor no intuito de chamar a atenção, despertar a atenção do aluno para a obra que vai ser trabalhada. Essa motivação, ela pode se dar por uma dinâmica, ela pode se dar pela apresentação de algum outro gênero, de algum outro, uma outra intertextualidade com aquela obra, seja um filme, um vídeo, uma música, algo que converse com a obra a ser tratada. Pode ser uma pergunta, pode ser uma tentativa de relacionar com conteúdo de outras disciplinas, né? Também pode ser interdisciplinar, ou seja, qualquer atividade que o professor faça nesse início da aula que deixe o aluno curioso para saber a temática da obra ou as características da obra. Então, essa é uma atividade que precisa ser realizada no início da aula, no início do trabalho. O segundo passo da sequência básica está na introdução. A introdução diz respeito à forma como nós vamos apresentar essa obra para o aluno. E aí também diz respeito a todos esses elementos extratextuais que vão ser fundamentais para que o aluno consiga ter a compreensão daquela obra, ou seja, contexto histórico, contexto da autoria, quem é o autor, da onde ele fala, que lugar ele ocupa dentro daquela sociedade que ele vai retratar, eventos históricos que estavam acontecendo, quais eram as teorias que estavam em voga na época em que aquele texto foi escrito, ou seja, todos esses elementos que conduzem o aluno
a um direcionamento do seu olhar na hora da leitura. Obviamente, se nós formos pensar em Machado de Assis, Dom Casmurro, que é um clássico, e se nós não contextualizarmos o aluno de que aquela obra foi escrita no século XIX, ele talvez tenha dificuldade para entender essa relação do Bentinho e da Capitu, né? Porque hoje em dia, esse tipo de relação, esse tipo de comportamento ali dos personagens, ele não funciona mais. Então, a gente precisa conscientizar o aluno, né? Mostrar, contextualizar o aluno de que momento histórico aquela obra foi escrita, os comportamentos, a maneira como se davam as relações e outros elementos que vão auxiliar na compreensão do texto. Terceiro momento da sequência básica, que acredito eu o mais importante, acredito eu não, é o mais importante, é a leitura do texto. E é aí que a centralidade do texto na íntegra entra. Então, a leitura, ela precisa ser acompanhada pelo professor, né? O objetivo da leitura é esse, porque senão o aluno ele vai dizer que leu, mas não leu, ou leu um resumo, alguma coisa nesse sentido. Como que esse acompanhamento ele se dá? Quando são textos curtos, como poemas, contos, crônicas, que podem ser lidos ali no período de uma aula, essa leitura pode ser realizada em sala de aula mesmo, ou pelo professor, ou o aluno lendo em voz alta, né? Ou os alunos lendo em voz alta, ou a leitura particular, pessoal, né? Numa biblioteca, uma sala de leitura, alguma coisa nesse sentido. E é possível, né, então, o professor verificar se o aluno está lendo ou não. Já quando são textos mais extensos, como romances, por exemplo, obviamente que não é possível realizar a leitura em sala de aula, talvez alguns trechos, mas não a obra na íntegra. E aí o Cosson ele nos traz a necessidade de acompanhar essa leitura. É necessário acompanhar essa leitura. Como? Fazendo questionamentos, fazendo atividades, pedindo para que o aluno nos conte um pouco da história, perguntando para ele. Esse trabalho que muitas vezes acaba acontecendo no início, no final da aula, nos intervalos, em que o professor vai fazer esse questionamento para o aluno para ver se ele realmente está lendo a obra, né? Trazer algumas discussões, trazer alguns trechos. Muitas vezes o professor tem medo de dar spoilers para o aluno das obras, né? E o Cosson nos fala que não tem problema, porque o final da obra, né? Essa surpresa do final da obra não é o mais importante quando se trata do ensino de literatura, que o aluno precisa entender mais o contexto do que ter essa surpresa. Então, esse acompanhamento é necessário. Por fim, ele nos diz que a gente precisa, então, fazer essa interpretação do texto, né? A última etapa seria a interpretação do texto. Essa interpretação pode ser entendida como algo pessoal, porque, afinal de contas, a interpretação que a gente tem do texto, ela é algo muito pessoal, mas o Cosson nos alerta que a interpretação do texto é um ato social. Ou seja, o aluno, ele pode, né, ele traz, né, obviamente ele vai trazer as suas visões pessoais do texto, mas essa visão precisa ser colocada em cena, precisa ser colocada em jogo no grupo, para que haja esse debate, essa discussão. Muitas vezes o aluno chega com uma ideia muito fechada do texto, mas quando ele ouve outras opiniões dos colegas, do professor, essa opinião ela vai se moldando, ela vai se transformando, e isso é fundamental, porque, afinal de contas, é a maneira que a gente tem de socializar as leituras. Então, aí entram debates, encenações, rodas de conversa e tantas outras possibilidades que existem da gente fazer essa interpretação. Também algumas atividades escritas podem ser feitas, né? Algumas tarefas que ajudam, né, o professor a perceber e a construir também, junto com o aluno, essa interpretação do texto. Bom, é bastante coisa, né? Bastante falação. Eu vou trazer para vocês aqui um exemplo de como eu trabalhei com um texto no ensino médio, no segundo ano do ensino médio. Uma das leituras que estão previstas, né, para esse período é a obra Dom Casmurro, do Machado de Assis, né, que é um texto bastante denso, bastante rico.
E que os alunos gostam bastante, né? Eles gostam muito dessa obra, especialmente pela questão da traição, né? Dessa discussão que há ali na obra. Seguindo essa sequência básica, né? Obviamente eu trabalhei lá com a motivação, a introdução já é algo que está previsto no material didático que eu uso, porque essa obra ela está sendo usada ali como um exemplo, né, do realismo. Então todo esse processo de introdução do realismo, do Machado de Assis, foi realizada, né, com os alunos. O próprio fato, né, de contar para os alunos que o Machado de Assis era um homem negro, muitos deles ficaram surpresos com isso, porque não tinham esse conhecimento, não é algo que se divulga muito, né, que hoje, né, que começou a se falar mais sobre essa questão. E aí, quando chegou no momento da interpretação, eles fizeram a leitura do texto, né, em todas as aulas nós, então, fazíamos algumas conversas para perguntar em que parte eles estavam do texto, eles me falavam, tiravam dúvidas, tinham muitas dúvidas a respeito, né, de alguns elementos ali do enredo, né, se aconteceu isso, aconteceu aquilo, a relação entre os personagens. Então foi um momento bem interessante, em que toda a turma se envolveu com a leitura desse texto. Para que houvesse esse envolvimento e essa leitura, eu propus no início do bimestre, quando eu propus a leitura da obra, que no final eles fariam uma atividade que seria um teatro, né, uma encenação dessa obra, seria atividade de interpretação. A primeira coisa que apareceu, a primeira conversa é que eles queriam fazer um julgamento da Capitu, né? Que é algo bem clássico dessa obra. Provavelmente vocês já ouviram ou já fizeram isso no ensino médio também, né? O julgamento da Capitu. Eu, né, deixei eles conversarem, mas eu fui jogando para eles algumas ideias. Eu falei assim, mas olha, pessoal, o próprio Bentinho aqui nessa obra, ele já faz o julgamento da Capitu. Né, ela já está sendo julgada nesse texto, porque afinal de contas aqui a gente tem um ponto de vista de um homem a respeito dessa mulher, né, desse ex-marido ali, a respeito da mulher. Então vocês não acreditam que a Capitu ela já está sendo julgada aqui? Por que nós faríamos novamente um julgamento dessa mulher que já está sendo julgada? E aí eu fui propondo, né, fui jogando algumas ideias durante esse processo da leitura. E no final nós havíamos decidido com a turma que nós não faríamos o julgamento da Capitu, mas faríamos o julgamento do Bentinho. Porque afinal de contas, quem estava trazendo para o contexto contemporâneo, quem estava cometendo um crime ali, né, de fazer a calúnia e difamação dessa personagem, era o Bentinho, que estava contando, né, falando sobre ela, mas que não deu a oportunidade dessa mulher se defender. Então ficou acertado que nós faríamos então esse teatro, né, os alunos iam propor o roteiro, existia um grupo ali de alunas que estavam muito engajadas na escrita desse roteiro. Mas o que acabou acontecendo é que começou a quarentena por conta do Covid-19 e nós não conseguimos realizar o teatro, né? Não deu tempo de nós fazermos o teatro. Então, como atividade avaliativa da obra, pelo fato deles estarem muito animados com isso, né? Não deixaria de pedir para eles uma atividade a respeito da obra, eu pedi que eles escrevessem cartas dos outros personagens da obra. Eles poderiam escolher qualquer um, com exceção do Bentinho, porque essa versão nós já a conhecemos. E nessa carta, o personagem traria a sua versão da história. Então, eu vou trazer aqui para vocês a carta de uma aluna que eu achei que ela conseguiu mostrar muito bem o seu envolvimento com a obra. Ela traz aqui detalhes do enredo, né? Ela coloca ali alguns detalhes que mostram que ela realizou essa leitura com bastante interesse. Então, é a carta escrita pela Alana Gomes da Costa, que é aluna do segundo ano do ensino médio. Ela fala assim: Europa, 20 de setembro de 1875. Caro leitor, então é uma carta para o leitor. Já faz um tempo desde a minha separação com Bentinho. Lembro-me desse terrível dia como se fosse ontem. Sofri muito, leitor. Porém, estou aqui para contar a minha versão dessa história. Bentinho e eu nos conhecíamos desde a infância. Sempre brincávamos juntos. Éramos praticamente um casal. Costumávamos dizer que no futuro iríamos nos casar. Com o tempo, fomos crescendo e esse amor foi desabrochando cada vez mais, até escrevermos nossos nomes no muro da minha casa. Contudo, as coisas boas geralmente não se estendem por um longo tempo.
Bentinho teve que ir ao seminário. Sua mãe havia feito essa promessa a Deus. Meu Bentinho viraria um padre. Foram tempos muito difíceis sem ele. Porém, minha vida teve que seguir. Fiz novos amigos e, apesar de tudo, procurava sempre sorrir. Certo dia, eu estava brincando com os rapazotes e avistei Bentinho. Meu coração disparou de felicidade, minhas mãos tremiam. Eu pensava que ele estava feliz por me ver, mas o mesmo me puxou pelo braço para um local mais afastado. Não entendi o que estava acontecendo, até me explicar. Ele não gostou de me ver sorrindo e brincando com os rapazes e me repreendeu. Na hora, pensei que eu estava errada, mas hoje vejo as coisas com mais clareza. Na época, eu era uma menina e não percebi o quão controlador e abusivo Bento era, sempre me afastando de outros rapazes. O mesmo era tão inseguro que pensava em que qualquer aproximação do sexo oposto era uma ameaça. E aí ela continua com essa carta, né? Ela fala do casamento, ela fala de como o Bentinho conseguiu sair do seminário com a ajuda do Escobar, que o Escobar acaba virando um grande amigo dela também, né? Por conta de ser o melhor amigo do Bentinho. Fala da morte do Ezequiel, né? Então ela finaliza a carta fazendo esse apelo. Leitor, tem que me entender. Escobar era somente um grande amigo. Por que as mulheres sempre são as culpadas de tudo? Eu estava envolta em uma relação abusiva e o único que queria me tirar dela era Escobar. Bento era louco, o mesmo tentou envenenar o próprio filho. Como alguém acreditaria em qualquer palavra que saísse da sua boca? Resolvi me separar de Bento e vim morar na Europa com Ezequiel. Nunca fiz uma decisão tão sábia quanto essa. Estou aqui, livre e muito mais feliz do que quando morava no Rio de Janeiro. Muito obrigada por escutar o meu desabafo, querido leitor. Atenciosamente, Capitu. Então percebam, né, que com essa atividade, a gente tem aqui uma percepção de que o aluno, ele realizou essa leitura por completo, porque ela cita vários trechos da obra, e que essa aluna, ela consegue, então, tirar as suas próprias conclusões a respeito do texto. E são conclusões que exigem uma certa maturidade, e obviamente são influenciadas pelo contexto que essa menina vive, esse contexto social, pelas opiniões do grupo que a cercam, mas ela consegue tirar, né, suas conclusões de uma maneira bastante madura, que só foi possível com a leitura completa da obra. Então, era uma aluna que sempre vinha me perguntar coisas, era uma aluna que sempre me questionava a questão do filho. Ela tinha muita preocupação com o filho do Bentinho e da Capitu, porque ela dizia, esse menino, coitado, ele sofreu tanto, né? Não tinha culpa de nada, sofreu e no fim acabou não conseguindo o amor do pai, né? O pai tenta envenená-lo, depois ele tenta uma reaproximação e não consegue. Então a gente percebe, né? Esse esforço mesmo do aluno e essa compreensão, essa superação dos limites do texto literário, né? Porque ela consegue criar ali toda uma outra história a partir desse texto, que só foi possível com a leitura na íntegra e com o acompanhamento dessa leitura e a interferência do professor nas discussões. Então é isso, gente, espero que esse exemplo tenha ajudado vocês a compreenderem o que é a sequência básica e ter também algumas ideias para as práticas futuras de vocês enquanto professores. É isso, então ficamos por aqui, até mais!